Está difícil segurar os modelos Jeep no mercado brasileiro. Com 80 anos de presença no país, a marca só cresce com seus novos veículos. Está difícil para a concorrência desbancar a Jeep da liderança do segmento de SUV médio. E olhe que existem bons produtos no mercado e cada dia está chegando mais. No ano em que a Jeep completa seu 80º aniversário no mundo, a marca vem acumulando excelentes números no Brasil e ajudando o seu posicionamento entre as primeiras do mercado. Os últimos números apresentados mostram que a Jeep teve o melhor trimestre da sua história e a marca alcançou 8,3% de market share no acumulado dos meses de julho, agosto e setembro. O terceiro trimestre de 2021 terminou para a Jeep com 38.506 carros vendidos, sendo que em setembro foram 11.408 veículos. A Jeep alcançou 23,1% de participação em SUVs, quando considerado os últimos três meses. No mesmo período, mais uma marca inédita alcançada, 8,3% de participação de mercado na indústria. Mais uma vez, o Compass liderou entre os SUVs, mas em setembro, ele também conquistou a posição inédita de segundo lugar entre os automóveis, ou terceiro, se forem considerados os comerciais leves também. Com 6.824 unidades comercializadas, o modelo teve ainda o segundo melhor mês da sua história e foi responsável por 49,1% das vendas de seu segmento de SUV médio. No ano, já são 52.871 carros comercializados. Com o nono lugar no ranking geral de automóveis e comerciais leves, o Renegade teve 4.503 veículos vendidos em setembro e 18.067 no terceiro trimestre, período em que foi responsável por 17,2% de seu segmento de SUVs compactos. O modelo chegou a 42.415 unidades em 2021.